A Caixa Econômica Federal libera hoje o saque do FGTS de contas inativas de quem nasceu nos meses de setembro, outubro e novembro. O repórter Márcio Adalto está ao vivo na maior agência da Caixa de Araçatuba e tem mais informações. Boa tarde, Márcio. Muito movimento por aí? Boa tarde, Andréia. Está bem movimentado, sim, viu? Boa tarde a todos também que acompanham o SBT Interior. Nós estamos aqui na agência da Praça Rui Barbosa e desde cedo já teve gente na fila enfrentando esse frio todo para garantir aí o saque do FGTS. Nesse momento, aqui na agência, a movimentação é grande, muitas pessoas aproveitando o sábado para vir aqui tirar as informações e também sacar o FGTS. Lembrando que o quarto lote ia ser liberado somente no dia 16, mas o governo decidiu antecipar justamente porque na próxima semana tem um feriado. Para tirar as dúvidas de quem está nos assistindo, nós convidamos aqui o gerente regional da Caixa Econômica Federal, Sérgio Fiorelli. Sérgio, quem pode sacar hoje? Já é somente as pessoas que nasceram em setembro, outubro e novembro? Boa tarde. Hoje está sendo liberado o penúltimo calendário, setembro, outubro e novembro. Então todos os trabalhadores que nasceram de janeiro até novembro podem fazer o saque a partir de hoje também. Esse é o penúltimo lote, certo? Isso, penúltimo lote. O próximo lote é em julho, que são para os trabalhadores que nasceram em dezembro. E para quem está vindo aí, quais são os documentos necessários? A documentação e o procedimento, ela vai depender do valor que o trabalhador vai receber. Se for até 1.500, somente com a senha do cidadão, o trabalhador se dirige ao autoatendimento da Caixa e faz o saque. Até 3 mil reais, com o cartão e a senha, pode sacar no autoatendimento da Caixa ou na lotérica também. E a partir de 3 mil, daí tem que trazer os documentos na agência da Caixa para poder fazer o saque da FGTS. E existem horários especiais de atendimento, né? Sim, a Caixa ela está com um planejamento específico para o pagamento da FGTS, contas inativas. Então hoje nós temos mais de 2 mil agências abertas, das 9 às 15 horas. E segunda, terça e quarta, dia 12, 13 e 14, todas as agências abrirão 2 horas mais cedo do que o normal. Então aqui em Araçatuba, por exemplo, abrirão às 9 horas. Tá certo, muito obrigado pelas informações. Só reforçando, a agência vai ficar aberta até às 15 horas, 3 horas da tarde. Muita gente aqui, eu conversei com o pessoal que estava na fila e encontrei o Gabriel, que é o vendedor. Gabriel, muito obrigado pela sua participação. Já decidiu aí o que, que vai fazer com o dinheiro? Já sim, eu vou pagar muitas contas, né? Acredito que não vai só ajudar a mim, mas é um benefício que vai ajudar todo mundo, né? E é isso aí, agora é só sair feliz da vida aqui agora para acertar todo mundo. Chegou em boa hora. É, em boa hora, tava precisando mesmo. Tá certo, muito obrigado. Bom, reforçando que na segunda-feira é comemorado aí o Dia dos Namorados e o saque do FGTS pode ajudar você a comprar um presentão aí para a pessoa amada, não é mesmo, Andréia? Verdade, Márcio, veio na hora certa esse dinheiro, né? Obrigada pelas informações.